Sexta-feira de feriado a gente tá por aqui, hein? Esse Onix aqui, ó, vai trocar os kits dos amortecedor de elétrico, tá? Essa HR já fez freio e regular de freio de mão. A de lá a gente vai fazer freio também, freio de mão, tá? Hoje o bicho pega. Vamos arrancar esse amortecedor fora para trocar os kits superior. E vai trocar essas beletinhas também, ó. Esses carrinhos aqui, ó, para remoção do amortecedor, tem que tirar a churrasqueira aqui, tal. Aí tira os limpadores de para-brisa. Dá um trabalhinho, cara. Já soltei tudo aqui embaixo. Já até coloquei as beletinhas, a parte de baixo dela no lugar, ó, a nova. O amortecedor já tá solto aqui, ó. A gente trocar aquele coxinho superior ali, tá vendo? Os kits batente guarda-pó. Então a gente colheu a mola, tá? O batentezinho dele não tá estourado, então é sinal que o amortecedor tá meia vida, tá? Quando a gente desmonta esses amortecedores e o batente tá desmiuçando já, todo quebrado, porque tá dando final de curso aqui, ó, e tá dando pancada no final, tá? Então se ele tá inteiro é sinal que ainda tem carga nele, tá? Vamos prosseguir aqui. Uma comparação aqui, ó. Vamos ver se vocês vão perceber aqui pelo vídeo, cara. Que pelo vídeo aqui não dá pra pegar direito aqui, tá? Mas aqui em cima, ó, tem uma diferença de quase 1 centímetro aqui, ó. Meio centímetro. Isso aí já é o suficiente pra ficar tuk-tuk na suspensão do carro. Ó. Olha lá. Dá uma olhada. Esse é o novo, esse é o velho. Tá? Então é isso, ó. Já montei lá as peças no lugar. Posicionamos o carro na rampa aqui. A gente vai alinhar ele agora e dar uma volta. Fechou? Esse carro estava previsto entregar ele às 14 horas hoje, porque tinha um Audizinho, aquele Audi preto lá que ainda tá pendente a instalação desse cara aqui, ó. Aí o cliente conseguiu esse escapamento usado. Vamos cortar aqui e colocar o catalisador que tá lá no dele, só para usar aquela ponta lá, ó, que dele tá zoado. E ele ficou de vir agora cedo, não veio. Tem aquele volante também que vai instalar, que ele trouxe. Então a gente vai agendar para outro dia, cara. Tá? Depois desse aqui vai voltar a HR, a segunda HR. Uma a gente fez freio, trocou pastilha de freio de mão, e essa aí vai regular dentro do tambor, freio de mão. Fechou? A gente finaliza aí o prisma. Esse carro ele tem um rolamento fazendo barulho na frente aqui, tá? Tem que identificar. Um bocado forte de rolamento. Isso aí, Veco tá aí. Agora a gente vai fazer o freio de mão dela, tá? Tá zero. Então a gente vai regular. O cliente informou que foi trocado lona, fez um monte de coisa no freio, só esqueceram de regular. Então a gente vai... Vamos regular esse freio de mão e vamos deixar ele tinindo aí. Disse também que tem um protetor de caixa lá dentro do carro para colocar. Vamos lá. Essa aqui é maior que a outra que tava de manhã. Ele pediu também para acertar o volante, tava torto. Podia acertar o volante dela, ó. Tem uma folguinha na caixa, mas ficou retinho, tá? Ali na frente é uma subidinha. Eu vou parar e vou puxar o freio de mão. Esses carros aqui, eles são pesados, tá? O freio de mão é só um suporte, tá? Toda vez que parar um carro desse na subida ou na descida, você tem que deixar o carro engatado. Ele não aguenta segurar um carro desse aqui só no freio de mão, não. Vou parar ele aqui, aqui é uma subidinha. Aqui, ó. Ó, puxei o freio de mão ficou baixinho. Desengatar ele aqui, ó.
paradinha, subida, tá? E se eu não me engano esse carro tá com peso aí atrás. É isso aí, ó. Soltar o freio de mão aqui, ó. Ó. Puxou, ele para, tá vendo? É isso aí, tá testado já, vamos voltar pra lá. Por hoje é só, cara. Cara, eu vou falar pra você. De fora, a gente olha assim, parece que esses carros é pequenininho, mano. Daqui de dentro parece que eu tô dirigindo uma carreta, cara. Você é maluco. É gigante. Dá uma olhada lá no...